É distante aquela terra e eu nem sei nada dela. Não sei das suas entranhas, não sei das suas mulheres, não sei das suas matas, não sei dos seus cultos, apenas sei o seu nome, apenas sei o seu nome. Já escuto rumores na noite, são os homens com seus tambores. Já escuto rumores na noite, são os homens com seus tambores. São muitos que vão tocando, os seus cânticos são de luz, são cânticos de louvores. Os seus cânticos são de luz, são cânticos de louvores, iluminando o breu da mata, iluminando o breu da mata. Negro espírito, negro espírito, negro, negro. Tem uma coisa que a gente traz em algum lugar na nossa ancestralidade, no nosso espírito, na nossa alma. Em algum lugar tem muitas informações. Quando eu estou numa fase assim, lendo muito, eu acho que provoca muito em mim o lance também de escrever, de compor letras de música, poesia. A presença mais forte na minha música, no que eu gosto de ouvir e no que eu faço, é dos cantadores nordestinos, dos emboladores, dos repentistas. Isso aí é uma coisa muito presente na minha música. A própria clave, né? Essa clave aqui, ela tá muito presente na música nordestina e na música quase do mundo todo, né? É a coisa do rock, tá muito presente.